sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Amigos queridos, estamos nós mais uma vez conversando sobre mediunidade. Hoje nós vamos falar um pouco sobre essa influência espiritual assim bem extensa que existe nas nossas sintonias, através das nossas mídias sociais, através da nossa rádio, através da TV, daquilo que nós escolhemos, que é uma forma de estar presente em situações longínquas, não é? Quando vamos no cinema, por exemplo, assistimos um filme, nós estamos nos tornando partícipes de situações que ocorrem a uma certa distância. E que muitas vezes, trazendo culturas, trazendo hábitos, trazendo situações diferenciadas, vão ampliando o nosso campo de pensamento e muitas vezes até impressionando os nossos sentimentos. E alguém pode falar assim, mas por que você está falando isso? Bem, no último sábado, nós tivemos a reunião com os programadores da rádio, uma reunião assim muito boa, em que conversamos, fizemos planos para, como sempre, melhorarmos a qualidade, não a qualidade da doutrina, mas a qualidade da programação, o meio como as informações serão chegadas, o cuidado, né, a responsabilidade de todos nós diante da doutrina espírita, diante da generosidade dos companheiros do Clube da Fraternidade, dos nossos ouvintes. Conversávamos um pouco sobre isto. Passou um tempo, né, o dia de sábado é um dia que particularmente temos assim algumas atividades dentro do movimento espírita, dentro da casa espírita. E saímos da rádio, fomos direto para o Leão Denis, em que tínhamos reuniões acerca do Encontro de Jesus, logo após a reunião, acerca do Encontro dos Espíritos. E à noite, o nosso querido amigo Gilson Lima iria fazer a palestra, mas ele teve que fazer uma cirurgia. E em função dessa cirurgia, ele não compareceu e a gente, como é da casa, foi solicitado que a gente substituísse o companheiro na exposição da noite. E era uma exposição que falava sobre a influência dos espíritos na nossa vida. É bem ligado, né, esses aspectos que temos conversado acerca da mediunidade. E uma das perguntas era: os espíritos podem nos favorecer com a fortuna? Podem atrair para nós a prosperidade? E nós conversávamos um pouco sobre esse conceito de prosperidade. O que que é dar certo na vida? Porque muitas vezes isso está bem relacionado, né? E há até uma teologia da prosperidade em que é falado do muito. Muita saúde, muito dinheiro, relacionamentos muito favoráveis, como isto fosse o ponto da felicidade, fosse o parâmetro de felicidade. E o Livro dos Espíritos, na questão 614, nós temos a revelação dos Espíritos que a lei de Deus é a única e perfeita para a felicidade do homem. Indica-lhe o que deve ou não fazer e o homem só é infeliz quando dela se afasta. Olha, meus irmãos, então nós temos na doutrina espírita um parâmetro para mudarmos ou para pelo menos refletirmos acerca da mudança do nosso ponto de vista acerca do que é felicidade. E a partir daí as nossas buscas começam a ser diferenciadas. A gente vai assim, não desprezando, mas questionando umas certas corridas em termos da vida material. No livro
diretrizes da Joana de Ângeles, diretrizes para a felicidade, e também no outro livro que ela fala sobre diretrizes para o êxito, é citado um fato em que Bernardo é um santo da Igreja Católica, São Bernardo. Num determinado dia ele estava muito atribulado e ele corria para fazer uma porção de coisas, e chegou um momento que ele fala para si mesmo: Bernardo, para onde você está correndo se só Jesus é o caminho? E foi interessante que eu estava assim reestudando essa obra e eu li exatamente num dia em que eu estava nessa correria. E é tanta coisa para fazer, como é que a gente vai dar conta? Meu Deus, me ajude. E aí eu sorri. E no que eu sorri, eu parei um pouquinho. Interessante. E no que eu parei um pouco, a sintonia mudou. Eu fui ficando menos ansiosa. Fui dando a noção que era para fazer aquilo que desse tempo, aquilo que estivesse dentro da possibilidade. E a partir desse momento, a partir dessa visão, as coisas foram caminhando com muito mais qualidade. E essa é a questão principal, é a qualidade. Porque muitas vezes eu centro a qualidade do meu trabalho, da minha vida, no status. Num status profissional, num status dentro da própria tarefa que se realiza dentro de uma casa espírita, no status dentro da família, porque muitas vezes eu sou a provedora de um grupo familiar e aquele grupo depende de mim, e eu coloco meu ponto de apoio, minha referência, minha segurança e quem sabe até minha alegria nesse fato, e muitas vezes não é nem pela alegria de servir, mas é pela alegria de saber que pessoas dependem de mim. E isso a gente vai trabalhando, vai crescendo em nós um sentimento de orgulho. No Evangelho segundo o Espiritismo, nós temos uma questão que fala assim, a humildade, quando fala no orgulho e na humildade, ele diz, a humildade é uma virtude muito esquecida entre vós. E com certeza, meus amigos, a cada momento em que a gente está buscando a felicidade, somos convocados a analisarmos o nosso parâmetro de felicidade, se ele está centrado no orgulho ou se ele está centrado na humildade. E nós vínhamos conversando acerca, né, do dia de sábado. Como é que foi o nosso dia de sábado? De noite estávamos falando, e já falamos até aqui na rádio, e já falamos em outros canais, né, de palestra, de estudos acerca disso. E a gente fica pensando como é que sempre se tem que aprender. Como é que a gente sempre tem que rever conceitos. E é essa a proposta da doutrina. A gente só consegue rever conceitos, a gente só consegue se modificar se houver essa predisposição da humildade. Porque se a gente não trabalhar isso no coração, vamos nos colocar sempre como donos de uma verdade imutável e não vamos aceitar nada que possa ajudar o nosso crescimento. A gente fala que a proposta é de crescimento, mas a atitude não é. Muitas vezes é um simples desejo, é um simples sonho, ou às vezes até uma simples palavra. Estamos então, meus irmãos, isso foi um pedido, uma sugestão que foi dada no Encontro de Programadores, porque muitas vezes você está chegando agora na Rádio Rio de Janeiro e você fala assim, quem é essa que está falando? Está falando sobre o quê? Que programa é esse? Então vamos nos apresentar. Meu nome é Deusa Nogueira. Estamos aqui conversando sobre a mediunidade. É um programa em que nós vamos trabalhar as questões da mediunidade sobre a ótica do dia a dia. Nas situações mais comuns do dia a dia.
E isso sempre apoiado no, na maravilhosa orientação que nos é dada pela codificação, por Allan Kardec, principalmente em O Livro dos Médiuns. E nós estávamos assim conversando acerca dessa possibilidade de mudança sempre, de estarmos atentos sempre para aprender. Então, naquele dia, fizemos um estudo e eu tenho falado, e tenho falado em determinadas mídias, acerca de uma fala que aparece numa dessas mídias em que alguém se diz enfermeira, uma enfermeira categorizada de determinado setor público, falando que determinado remédio foi proibido. Foi proibido e no mundo todo esse remédio não é usado, e aqui no Brasil ele é vendido, e a venda desse remédio pode dar efeitos colaterais, essa questão toda. Como temos na família irmã, né, da área da farmácia, a gente sempre avisa que, na verdade, uma medicação, quando é proibida, existe um catálogo internacional de medicamento. E esse catálogo é fornecido aos órgãos farmacológicos, né, os farmacêuticos, aos profissionais, tudo isso, né, para que deixe de ser comercializado. Agora, muitas vezes, existem certos remédios que são remédios assim poderosos, fortes, que são usados com determinados pacientes que possuem determinadas patologias muito sérias. E que esses remédios, na verdade, eles são indispensáveis para que a criatura se conserve bem, né? Se conserve sem entrar no estado crítico. Tendo em vista que se essas pessoas entrarem no estado crítico, numa crise, são doenças caras, raras e muitas vezes assim com poucos leitos para serem atendidas. E essas pessoas poderão então ou não serem tão tratadas ou virem até a desencarnar em função do não atendimento. Isso porque deixaram de tomar a medicação. E eu sempre costumava falar, depois dessa fala, né, que inclusive era falado por uma enfermeira. E que enfermeira não receita remédio, não é da categoria dela receitar remédio. Bem, meus irmãos, quando acabou a reunião, de uma forma assim muito educada, muito polida, chegou perto de mim uma companheira e nos abraçou e falou assim: ah, foi muito bom o estudo, porque ela teve uma forma de entrar, de começar. E ela começou assim elogiando: foi um estudo muito bom, muito útil, mas eu gostaria de fazer um adendo. Eu disse: pois não, Deusa, você fala e muita gente escuta. E pelo Ministério de Saúde, pela determinação, o enfermeiro pode receitar, sim. O enfermeiro pode receitar, pode fazer parto. E ela nos deu essa informação, eu agradeci. E ela falou assim: tem que ter cuidado, porque você ouviu por muita gente. E, de repente, uma fala dessa pode tirar a credibilidade de enfermeiro que esteja receitando. E aí, nesse momento, a gente agradeceu a informação, que para nós é uma informação nova, bem nova mesmo, porque até o tempo que a gente se entende, né? E a gente, é claro que já é, eu não sou novinha, né? Do tempo que a gente entende, a gente entendia que a competência de receitar era do médico, era o que a gente tinha como conhecimento. E a companheira veio falando dessa questão. E olha só que coisa interessante. Inclusive, uma companheira, uma outra irmã, ela no site do CELD, né, Valquíria, na rede social do CELD, ela colocou sobre isso e me recomendou até procurar o conselho de enfermagem, o Conselho Regional de Enfermagem, a fim de me informar melhor. E nós estamos assim nos comprometendo a dissolver essa informação errônea que a gente possa ter dado, né? E isso para mim foi uma coisa muito boa, que a gente sabia que a gente sempre tem o que aprender.
e que com certeza as informações se renovam, as legislações também se renovam. Até há pouco tempo, no meu entendimento, né, fazendo um parto era a tarefa do obstetra, né, o receitar era a tarefa do médico, mas com certeza as coisas mudaram, né, alguma coisa muda e não é do nosso entendimento. E a gente, assim, até pede desculpas que em momento nenhum a gente vai usar a intenção de desmerecer ou nenhum profissional. Nada disso. Mas também a gente fala sempre do cuidado de nós não acatarmos a tudo que vem pelas redes sociais. Até porque ali é uma invisibilidade. E a gente não tem certeza de quem está falando o quê. E isso que se fala cria uma influência espiritual, uma influência tão grande. Por que é espiritual? Porque primeiro eu absorvo com o meu pensamento. A partir da absorção daquela informação com o meu pensamento, eu vou fazer o que eu quiser dali. E fazer o que eu quiser dali é muitas vezes tumultuar uma família, desorganizar um determinado grupo social. Então, o cuidado que eu tenho que ter. Quantas vezes a fala de uma novela, a atitude de uma novela, gera um comportamento? Gera uma dúvida e tem pessoas que ficam em dúvida acerca da educação e da orientação que darão aos seus filhos graças a uma notícia, graças a um filme, a um livro, a alguma coisa, a um áudio, não é? A um vídeo, alguma coisa que chega. Então, amigos, é o cuidado, porque Paulo de Tarso, nosso amado bandeirante do Evangelho, ele sempre falou isso: vivemos cercados de uma grande nuvem de testemunhas. E essas testemunhas serão aquelas que nos estimularão ao melhor, como também temos aquelas que vão trabalhar com a pior parte. Agradeço muito a Deus, agradeço a essa companheira que chegou, agradeço a companheira Valquíria, que eu não sei se é a mesma pessoa, mas que fez a escrita lá na rede social do Céu. A gente agradece, por quê? Naquele momento, com certeza, espíritos bons, espíritos amigos, espíritos queridos a intuíram, a estimularam a chegar até a gente e a prestar uma informação, para que a gente não erre e mais, né, e não prejudique pessoas dentro de um aspecto de uma informação mal dada. Então, a gente tem que ter muito cuidado e estar muito atento, meus amigos. Porque assim como existem amigos espirituais prontos mesmo, a estimular a gente a melhor parte. Vence a preguiça. Aproveita que está esse tempo frio, vai ler o seu livro, liga para um parente, liga, aproveita, convida aquele amigo para tomar um chazinho, um cafezinho, dê um abraço naquele companheiro de vida profissional que você está afastado, aproveita para fazer alguma coisa no bem. Assim como existem esses, existirão aqueles outros que nos desestimularão ao trabalho, que nos desestimularão ao estudo, que lançarão essas correntes de pensamento, que muitas vezes até nos estimulam a gastar o tempo de forma indevida. E chega ao final do dia, eu falo assim: passou o dia e eu não consegui fazer nada. E amanhã eu estou com coisas acumuladas. Ou então aquela história do deixa pra lá. Então, meus amigos, que a gente esteja assim muito atento, porque onde estão os homens, estão os espíritos. E o meio, o mecanismo de evocação, já conversamos em algum programa, ele é extremamente variado. Evocar é chamar. E eu não chamo só através da boca, não. Eu não chamo através da palavra, não. Eu chamo através dos meus sentimentos, dos meus pensamentos. E daqui a pouco alguma coisa
que eu poderia fazer ou não, que eu teria uma pausa para refletir, para raciocinar, eu acabo me dando conta que eu estou naquela onda, eu estou naquela maré, eu estou fazendo aquilo, que eu falo assim, meu Deus, como é que eu caí nessa? Então, assim, que a gente possa estar, como Jesus falou, vigiar e orar, vigilante mesmo. E que a gente também esteja, tenha sempre uma prontidão para o aprendizado. Que a gente tenha sempre assim, um respeito, um carinho muito grande, um acolhimento por aqueles amigos que chegam até nós. Porque muitas vezes eles são conduzidos por amigos espirituais que são portadores daquela mensagem que vai ajudar a mudarmos, às vezes, até a rota da nossa vida. A rota do nosso pensamento. No meu caso, até a rota da língua. Porque por ignorância, a gente muitas vezes fala coisas indevidas. E quando eu falo ignorância, é do verbo, é o substantivo que vem do verbo ignorar. Não saber por desconhecimento. Muitas vezes, por a gente não ser em determinadas áreas, a gente fica desatualizado. E a gente acaba traduzindo uma informação que não está consentânea, não está de acordo com a realidade atual. Então, amigos, estejamos atentos. Conforme o Espírito de Verdade falou para Kardec, naquele momento que está lá na obra Obras Póstumas, ele pergunta se ele consultaria apenas, a consulta seria apenas para as questões espíritas da codificação, do andar do movimento espírita, ou se ele poderia consultar os espíritos para as questões pessoais. E aí os espíritos falaram para uns e outros, para ambas as questões. Porque não vos ajudar seria não vos amar. Embora a gente saiba que Kardec, ele jamais usaria de indagar os espíritos por questões fúteis. As indagações de Kardec seriam sempre indagações lógicas, indagações necessárias, indagações ligadas à sua própria proposta de renovação, à sua própria proposta de trabalho, porque com certeza a gente vê em Kardec, ele entendeu o fundamento da doutrina espírita, como essa doutrina assim remodeladora do nosso caráter, como essa doutrina que é um grande celeiro de recursos para darmos o passo adiante em direção ao melhor. Com essa doutrina que vai oferecendo a cada um de nós a oportunidade assim bendita mesmo, de nos equiparmos, refletirmos e trabalharmos na conquista de virtudes. Virtudes de amor, de bem, de respeito, de equilíbrio, de pacificação. Então, meus amigos, que a gente possa, assim, estar sempre certo, né? Estar sempre em busca desse melhor que é a destinação do filho de Deus. Que a gente possa ter na mediunidade, não só na mediunidade ostensiva, mas nessa mediunidade oculta, que chega até nós através de companheiros muitas vezes ignorados, de companheiros que nós nem conhecemos, mas que o recurso vem, que a gente possa abraçar nesse momento oportunidades abençoadas de nossa melhoria íntima, de nossa reabilitação diante da lei de Deus. Aproveitemos então o tempo, aproveitemos a vida, aproveitemos a oportunidade que o conhecimento espírita vai traduzindo para todos nós. Um dia excelente de luz, de paz, de equilíbrio e de muita vontade de servir. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.